Olá, gente massa, gente boa do canal Feiras e Evento. Wilson Souza em Variedades. Uma satisfação imensa estar mais uma vez com vocês aqui, galera. Desta vez aqui no estado do Pernambuco, sítio Alagoinha, Araripina. Araripina, terra do gesso, capital do gesso, da farinha, da mandioca. Vou apresentar para vocês aqui uma propriedade aqui à venda. São 10 tarefas, dá mais de 3 hectares, galera. Bem no preço, bem da hora e bem localizada, viu? Um precinho bem acessível, 68 mil reais. Toda cercada. Toda cercada no jeito de botar ovelha, bode. Vou mostrar o passo a passo aqui para vocês verem como é bem legal. Bem estruturada mesmo. Chegou no canal aí, senta o dedo no like, curte e compartilha o vídeo. Se inscreva para nos fortalecer, para que eu possa estar trazendo mais novidade e mais coisa aqui do nosso Nordeste. Chegou no canal aí, galera? Se não for inscrito, se inscreva. Lembrando a vocês que tiver propriedade, sítio, chácara, tiver interesse que nós divulgamos aqui no nosso trabalho, que está sendo um sucesso, um show. Vamos que vamos. Só entrar em contato aí comigo, que agendaremos uma visita com o maior prazer, beleza? Vamos aqui o passo a passo, para você ver como é muito legal o terreno aqui. 4 km para a cidade, ali já é a cidade de Araripina, ó. Você tá vendo aqui, ó. E a entrada e saída bem boa mesmo do terreno. Aqui já pega a BR, ó. Dá mais uns 700 metros aqui para a propriedade. Da BR para cá. Entrada bem legal. Vou mostrar o passo a passo aqui para vocês verem. Se inscreva, curte e compartilhe o vídeo, galera. Um abraço a meu amigo Pedro Florencio, minha amiga Dica de Margarida e a todos os amigos, né? Sinta todos abraçados, os amigos aí que vem dando essa força para que a gente possa estar mostrando mais coisa aqui do nosso Nordeste. Primeiramente Deus, segundo vocês. Um forte abraço a todos, sinta todos abraçados. Valeu, galera massa. Ali são as fábricas de gesso, galera, que aqui é distrito de gesso. Boa estrada para chegar ali na BR e passar aqui, ó. Porque o rapaz está sem utilizar o terreno, porque ele trabalha, segundo ele, trabalha de emprego, né? Não tem como tomar de conta, a coisa que é muito boa. A estrada, a largura, ó. Boa mesmo, viu? Pra você ver que é uma terra bem produtiva. Porque aqui é uma estrada, ó. Só que ela tá sem uso, ó. Uma nas pastas, ó. Sem plantar, ó. O pasto nativo mesmo. É o pasto nativo da região que está nascendo aqui, ó. De frente ao distrito, né? Tem um... Esqueci de falar para vocês o distrito industrial ali, galera, ó. Que aqui é conhecido como a terra do gesso, ali, ó. Fica mesmo de frente. Não tem errada, bem fácil de acesso mesmo. Muito boa a propriedade, viu? Aqui na propriedade, ó, tem acesso subindo. A estrada passa subindo, a serra na propriedade. E aqui já faz canto aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Bem cercado, ó. Terreno muito bom pra criar. Tá uma pequena vacarezinha. Muito bom. Bem pertinho, né? A barragem se acha que botando quantas horas dá dela segurar água. 25 horas de máquina, né? Aí fica show. Não seca não, né? Seca não e é muito bom d'água. Fica bem difícil, né?
É, bem produtiva mesmo. Só basta roçar aqui, o capim já sai, até o capim nativo sai com força. Por um jeito dá de ver, né? Muito pasto. Tem duas entradas, né? Essa daqui e a lá de cima, né? Tá bom, é isso, galera. Também bem localizada. Tem entrada e tem saída. Com vontade. Cerca nada. Eu penso que as coisas tá. Você vai mandar a cola fazer um abraço aqui. Esse mal aqui, garão, mal aqui, fazer o cara ficar aliás, um abraço. Esse aqui é todo com 6 palmos. 6 palmos, né? É, um cara. Bem próximozinho às estacas. Olha, espaçamento. Tem lugar que tem 9 fios de arame, é isso? É. Lugar com 9 fios. Fio. Aqui é 8. Aqui você deu uma roçada, foi? Olha, galera, ali, ó. Uma sai pasta. Aí ali é a barragem, é isso? É. Pra cavar poço aqui, galera, não é muito fundo também não. Eu tenho certeza. Ele não sabe a profundidade de meta aqui, mas pelo que eu já entendi terreno. Ali na fazenda ali tem muito poço ali, né? Fazenda do Dr. Alexandre, né? Poço aqui, galera, é de uns 30 a 40 metros pra cavar. Sai bem barato. 3 mil e pouco, você está num poço. Aqui nós vamos chegando na barragem aqui. Aqui onde passa a barragem, é isso? É, aqui é a barragem. Vamos passar ali agora, vamos falar. Passa aqui, galera, a barragem, ó. Que ela foi embora. Umas 20 horas de máquina, deixando no jeito que o rapaz faz o trabalho e garanto. Bora, galera. A barragem foi embora, mas ainda tem um pouco d'água. Ela é comprida assim, né? Comprida. A barragem? Sim. Ela não via. Aí tu queria fazer a parede aí, era? É, a parede dela era aqui, ó. Sim. A parede pega aqui, galera. A água vem de lá, isso? É, vem de lá. A água vem de lá. Uma casa para passar um dia, uma criatória de uma vaca leiteira da primeira, não dá? Capim. Capim, né? Eu vendi o gado, aí também não plantou mais, não ligou. É, galera, tem muita água, apesar dela ter ido embora, ó. Pega a parede lá, ó. Ela vem daqui, ó.